Olá, meus caros. Vamos mais uma live aqui aleatória. Poderia ser até o quadro Falando Verdades. Vamos falando a realidade do canal. E também sobre esse crime aí, que é pouco falado na internet ou na mídia. Se dá muito destaque para o assédio do homem à mulher, seja assédio moral ou sexual. Mas existe, e como existe, a mídia propriamente pouco explora isso, ou esse assunto, o assédio da mulher, seja assédio moral ou sexual, da mulher para o homem. E você vê que nós temos alguns artigos na internet sobre, vou colocar alguns, depois a gente falar do projeto do canal, tá? Olha só, tem gente que acha que não comete crime, né? Mas é o que diz aqui, olha aqui. De acordo com a lei, assédio é quando praticado por superior hierárquico ou ascendente. Há duas interpretações em relação à prática do ato. O assédio pode ocorrer pelo simples constrangimento da vítima ou pela prática contínua de atos constrangedores. Fazendo vídeos, por exemplo, mentirosos é assédio. Ameaçando vazar coisas é assédio. Tudo é crime. E está aqui no Código Penal. Está na prisão aí. O assédio sexual é previsto no artigo 216A do Código Penal e a pena é de 1 a 2 anos de prisão. A pena pode ser aumentada em até um terço se a vítima for menor de 18 anos. Sim, o assédio sexual é crime, independente do sexo da vítima. Não é só a mulher, o homem também. Ou do agressor. É caracterizado por uma ação reiterada que visa constranger a vítima para obter vantagem sexual. Ou seja, quer de toda maneira, fazendo chantagem emocional, obter o coito, pode ser o coito virtual ou o coito, o quê? Real. Tem gente aí que, se a polícia trabalhar bem trabalhado, vai dar cana para essa gente. Vamos ver aí, é crime uma mulher assediar um homem, não respeitar o não do homem? Assédio sexual é crime que se consuma sem a produção do resultado naturalístico, embora ele possa ocorrer. Costuma-se, portanto, no momento em que o agente constrange a vítima, independentemente da efetiva obtenção da vantagem ou favorecimento sexual visados. Independente se consegue ou não, o simples fato de tentar, de falar coisas indecentes para querer o camarada ou simplesmente ameaçar, é isso aqui, ó. É assédio, é crime. Tem mulheres por aí que a gente pode dizer que são taradas, com respeito àquelas que são equilibradas, que podem correr nesses crimes aí. E eles acham que é brincadeira. Sem falar que tem a importunação sexual. Mas você vê que a mídia ela é tão tendenciosa por conta do feminismo que não se fala do assédio a homens. Mas a lei fala tanto de homens como de mulheres. Quando o homem diz não, é a mesma coisa. Quando a mulher diz não, é não. Quando o homem não quer, acabou, sai, tá fora, não manda mais mensagem, não manda mais nada, porque configura a mensagem assédio. Você não está vendo aqui, não? Isso é um alerta. Porque, olha, vou te dizer, eu não quero fazer desse vídeo causa própria, mas aqui a gente já... Ó, o que é um assédio sexual? Pode ser caracterizado. Vamos lá. Tocar, apalpar a mão, encoxar, se esfregar, lamber, ejacular na frente da vítima, ou sobre seu corpo, ou sobre suas vestes. Por exemplo, mandar nudes sem que a pessoa peça é um assédio sexual. Isso no campo virtual. Segurar o... sempre que a pessoa peça ou há um consentimento. Segurar o braço, forçar um beijo, impedir a saída, colocar a mão por dentro da roupa da vítima sem autorização, iniciar ou consumar ato sexual sem consentimento. Isso é assédio sexual considerado um crime formal, ou seja, consumado no momento que o agente constrange a vítima, independentemente da obtenção da vantagem sexual. Agora vamos ver. Assédio sexual virtual. E a gente tem que dar aula de direito aí para umas taradinhas de Zeus aí. E depois fico querendo intimidar a gente. Não vamos intimidar de maneira alguma. Ó, olha aqui. Olha aqui. Assédio virtual, olha aí. Pena de 1 a 2 anos e multa. Constranger, importunar, intimidar, ameaçar, hostilizar, ridicularizar, ofender a honra. Aí pode ir para o anão também. Ofender a honra ou humilhar alguém de forma reiterada ou por meio da rede mundial de computadores. Pena, reclusão de 1 a 2 anos e multa. Assédio virtual. Temos o moral,
sexual e virtual. Perseguir alguém em algum grupo por meio de comentários sexuais, ó. É. Ah, olha, né? Eu acho que lá se tem uma farta comprovação disso, de assédio virtual, sexual. Acho que tem lá, né? Segundo onde que eu mostrei as coisas. Ó, para ofender, hostilizar, importunar, intimidar ou perseguir alguém em um grupo, seja por meio de comentários sexuais ou da divulgação de informações pessoais e propagação de discurso de ódio. Vamos ver quem é macho. Na internet, você é macho. Com a polícia, né? Ó, sem falar do stalking, bullying, virtual, tudo aqui. Quando uma conversa em rede social vira assédio sexual. Opa, temos um artigo aqui também. Pena que, às vezes, a justiça brasileira dá uma demorada, né? Vamos ver aqui. Toma abuso, etc. Tal. Vamos ver. Aqui sempre fala muito da mulher, né? Como se a mulher também não fizesse o que alguns homens fazem. Vamos ver o que fala aqui. Mesmo modo, a sociedade começa a ver o que é violência contra a mulher. Não é só a mulher, né? Violência contra o homem também. Ó, olha o que o Max Civil diz, que o provedor da internet disponibilizar conteúdo terceiro será responsabilizado pela violação da intimidade, né? Divulgação sem autorização dos participantes de imagens, vídeo, material contendo, né? Se acontecer de nudez ou de atos sexuais de caráter privado. Vendo aí? Somente áudios que não são autorizados. Ó, aqui. Por exemplo, alguém que diz, eu te promovo e benefício se você fizer o que eu quero, eu te prejudico se não fizer. Ah, olha aqui, parece que eu fui vítima disso aqui, vamos ver. Já a configuração de assédio sexual de mensagens no chat das redes sociais, como fez e outros, tem a ver com uma relação profissional ou acadêmica. Ah, mas é acadêmico profissional, tá? Materializada por uma condição hierárquica, que busca benefício por conta do seu poder. Por exemplo, alguém que diz que eu te promovo ou beneficio se você fizer o que eu quero, te prejudico. É, mas aí também tem a chantagem, né? De prejudicar, falar, né? Enfim. Ato obsceno também. É, nesse caso, é considerado culpado, pode ficar até 3 meses a 1 ano ainda a pagar multa. Vendo aí? Além disso, mover ações cíveis exigindo indenização por danos morais. Em muitos casos, é mais indicado por ser a única maneira de que a vítima obter uma reparação. A vítima pode argumentar que o envio de foto lhe causou traumas psicológicos, pessoais, até abalou o seu casamento, ou coisa semelhante. Foi isso, né? Então, tá aí. E lembrando que isso é no âmbito do homem. Que se fala feminismo é uma praga, né? Só fala... Ah, a mulher é assediada. Sim, tem casos. Muitos casos. Mas também tem até muitos casos de mulheres, o contrário. Vê se a gente não tem alguma notícia. Deve ter. Nós tivemos aquele do caso lá do médico, né? Que a mulher dizia que era namorada. Foi em Minas Gerais que aconteceu, era stalker e tal. É que a mídia, ela tenta sempre falar... Sim, existe um homem, ó, talvez esteja nas estatísticas mais homem que pratique isso. Do que mulheres, mas existem mulheres. Ó, os homens não denunciam, né? O homem não tem essa parte de denunciar, que está falando em direito, né? Os assédios. Mas eles também são vítimas de assédio. Porque o homem, ah, é legal, pô, tu é o garanhão, várias mulheres te assediando, mas não é legal também. Ó, olha aqui como é que diz, é exatamente isso que eu penso aqui. Homens que dizem vítimas e assédio sexual demonstra muita vergonha. A visão de supremacia masculina ainda existe. Por isso, eles tendem a ter uma tolerância e uma resistência maior para relatar. O homem entende que se ele falar que está sofrendo um assédio sexual, as pessoas poderão pensar que ele não é viril. É, não é macho, não é homem, que é gay. E não tem capacidade de gerenciar a situação. O mundo corporativo tem a ver com um homem que diz, num contexto sexual, não vale, não merece muito crédito. Porque na visão do machismo, o homem é considerado supremo, está acima de mulher e tem controle. Existem ainda casos que, quando está caracterizado e identificado a uma perseguição da mulher em relação àquele funcionário, ocorre questionamento se o homem que nega uma investida feminina necessariamente tem uma orientação sexual diversa. É, olha só essa realidade. A mulher assedia o camarada não quer ir, é gay.
Isso me aconteceu dentro da igreja. Agora, se é um homem que vai para cima, um tarado, um pervertido, vamos linchar em praça pública, vamos colocar na cadeia. É bem assim que a sociedade hipócrita se comporta. Então, as mulheres podem assediar os machos que quiser, né? E o homem não pode. Na realidade, nenhum dos lados pode. Segundo tudo aqui. O desembargador disse, as mulheres é que estão assediando. Aí ele foi julgado como machista. Olha só, uma importante notícia aqui, ó, de 2022. Isso aqui é até de certo modo, né? Ó, as mulheres estão assediando, diz tal, tal, tal. Violência sexual contra homens atinge 1 milhão e silêncio dificulta ajuda. Tá vendo aí? Projeto Memórias Masculinas oferece atendimento gratuito para as vítimas. Acho que eu sou vítima disso. Acho que eu tenho que ver esse projeto aí. Minoria entre vitimados por esse crime. Homens podem passar décadas sem revelar o trauma devido à pressão do machismo, segundo especialista. Eu já estou revelando aqui. Não sou machista. Aí, ó. Pelo menos quase 10 milhões de brasileiros sofreram violência sexual alguma vez na vida. As mulheres são historicamente as maiores vítimas do crime. Uma mulher sofre a cada 10 minutos. E as agressões são habitualmente homens. Mas esse universo de milhões de pessoas assediadas, violentadas, há também homens como vítima. Entendeu? Declararam ter sofrido violência sexual de acordo com a Pesquisa Nacional de Saúde, PNS. O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, como a maioria dos agressores também é homem, o trauma fica maior com o peso do machismo. Foi na infância, na adolescência, vítima na adolescência, 34%. E os homens são heterossexuais, ó. E tem, claro, a violência do homem com o homem, claro, isso aí é patente, é visível, e de mulheres também. É, homens que foram vitimados por outro homem, porque aconteceu uma sodomia, isso aí eu vi muito caso. Até denunciei no passado, quando era adolescente, as pessoas que foram abusadas por outros homens, homens mais velhos, elas não têm coragem de dizer, mas também tem mulheres, sim. Então, isso aqui é apenas a ponta do iceberg. Tem muita coisa. Olha aqui, ó. Com 10 anos, ó, a criança foi, né? Estupro, violência, essas coisas todas aí. Ó. Era homem, né? Então, esses assuntos são pertinentes. Nós devemos falar para que não haja mais essas práticas. Principalmente virtualmente. Ok, meus caros? Sobre o novo projeto do canal, eu coloquei lá na aba comunidade. Se você quiser ajudar, ajude. Eu, sinceramente, quero fazer uma mescla entre esses assuntos pertinentes, sociais, que nos interessam, serve para a gente refletir no cotidiano, e vlogs. Ou seja, sair na rua, fazer filmagens, se der para entrevistar alguém ou falar com alguém, bater, mas tudo isso tem um custo. Então, quem puder ajudar, já desde já, ajude com o Pix que fica aí abaixo no pivô, que é o meu e-mail, tá? Não vou estipular o valor, ajude com o valor que você quiser. E nós vamos seguindo em frente, tá? Que atrás vem gente, como diz o ditado. E se você é cristão, não cometa nenhum tipo de assédio. Denuncie se houverem assédios. Mas lembrando, assédio sério, tá? E seja equilibrado, equilibrada. Porque o que é para ser, será. O que não é para ser, não será. Respeite o não dos outros. Respeite o sim dos outros também. E pronto. Aí fecha a equação, todo mundo respeitando todo mundo se colocando no lugar de todo mundo amando todo mundo. Seria um mundo lindo, maravilhoso, mas isso, lamentavelmente, nos dias odiernos, é utopia. Abraço e até a próxima.